E olha, após registrar queda durante a pandemia, o setor de livros, jornais, revista e papelaria comemora aí o aumento nas vendas, de acordo com o IBGE. O número de empresas e a oferta de empregos na área também registraram alta na região. Sabrina está feliz da vida. Com a recuperação do setor de papelaria, ela conquistou uma vaga de estágio. Que no caso o estágio já está me dando oportunidade, e aí depois que eu sair daqui, que depois de acabar o contrato, para eu já estar contratada, assinada, né? Carteira assinada. A estagiária foi uma das 8 contratadas nas lojas desta rede de papelaria. O proprietário explica que a volta às aulas presenciais garantiu a melhora para o faturamento do setor. Nos 3 primeiros meses deste ano, as vendas aqui dobraram na comparação com o mesmo período de 2021. Esse ano, como as aulas já voltaram no ano anterior, esse ano foi um ano normal. As escolas soltaram listas de materiais, os pais já houve a necessidade dos pais comprarem os materiais escolares para poder ser um ano normal. Os dados da JUCESP reforçam este bom momento vivido pelo setor. No primeiro trimestre de 2022, o estado de São Paulo registrou a abertura de 255 empresas da área. No mesmo período do ano passado, foram 221. O fluxo de pessoas no comércio, nas ruas, batendo perna, que a gente fala, fez com que aumentasse o número de pessoas, e isso automaticamente as pessoas vão buscando alternativas e oportunidades que vão aparecendo na rua. Então, as bancas foram muito favorecidas, porque as pessoas começaram a passar e as bancas estavam abertas e começaram a comprar novamente. Nas livrarias, a gerente conta que as vendas começaram a melhorar ainda durante a pandemia. As pessoas ficaram muito em casa, ficaram meio sem rotina, com o tempo ocioso, meio sem nenhum tipo de atração. Nós percebemos que as pessoas retomaram ao hábito da leitura. Agora, com a flexibilização das atividades, Alessandra explica que o setor vive uma retomada ainda mais consistente. Eu já venho aumentando minha equipe, tá? Hoje nós já temos um público maior, já estamos retomando ali, como 2019, porque com a pandemia a gente teve que acabar tendo alguns desligamentos, e a gente já está retomando esses funcionários com uma venda maior, uns números maiores. Ana Cláudia percebeu o potencial desta área e decidiu investir no ramo de papelaria. Ela montou uma rede de franquia para funcionar dentro de shoppings e está otimista. Nós somos resilientes e as coisas só estão melhorando, né? E hoje o papeleiro, ele não trabalha só com volta às aulas. Volta às aulas é uau, é maravilhoso, é o nosso melhor momento. Mas a gente atende todos os públicos.